tinha medo, tal João Santo Cristo era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o marasmo na fazenda, só pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandida, ainda mais quando com tiro de soldado pai morreu. Era o terror da sertaninha onde morava, na escola até o professor com ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia ele que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele queria sair para ver o mar e as coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro para poder viajar, escolha própria, escolheu a solidão. Comia todas as menininhas da cidade, de tanto brincar de médico, aos 12 era o professor. Aos 15 foi mandado pelo reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, a discriminação por causa da sua classe, sua cor. Ficou cansado de tentar achar respostas, comprou uma passagem, foi direto a Salvador. E lá chegando foi tomar um cafezinho, se encontrou com um boiadeiro, com quem foi falar. E o boiadeiro tinha uma passagem que ia ter a viagem, mas João foi lhe salvar. Dizia, estou indo pra Brasília, nesse país lugar melhor não há. Estou precisando visitar minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. Então João aceitou sua proposta e o ônibus entrou no Planalto Central. Ele ficou bestificado com a cidade, saindo da rodoviária, via luz de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda! No ano novo eu começo a trabalhar, cortar madeira, se aprendi de carpinteiro e ganhava 100 mil por mês no Taguatinga. Na sexta-feira ia pra zona da cidade, gastar todo o seu dinheiro de rapaz trabalhador. E conhecia muita gente interessante, até o neto passado de seu bisavô, um peruano que vivia na Bolívia, muitas coisas trazia de lá. O seu nome era Pablo, ele dizia que um negócio iria começar. E Santo Cristo até a morte trabalhava, mas o dinheiro não dava nem pra se alimentar. Ouvia 7 horas no noticiário que sempre dizia que o senhor me deixe pra ajudar. Mas ele não queria mais conversa e decidiu que como Pablo iria se virar. Elaborou mais uma vez, o plano é santo e sem ser crucificado a plantação vai começar. E logo logo os malucos da cidade souberam, tem novidade, tem bagulho, boi. E João Santo Cristo ficou rico e acabou com todos os traficantes dali. Fez amigos, frequentava a Asa Norte, ia pra festa de rock pra se libertar. Mas de repente soube a má influência dos vizinhos da cidade, começou a roubar. Já no primeiro roubo ele dançou pro inferno, ele foi pela primeira vez. Violência, estudo no seu corpo, vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Agora o Santo Cristo era bandido, destemido e temido do Distrito Federal. Não tinha nenhum medo de polícia, capitão ou traficante, plebeu ou general. Foi quando conheceu seus pecados, ele se arrependeu. Maria Lúcia, uma menina linda, coração, ele pra ela, o Santo Cristo prometeu. Ele dizia que queria se casar, e carpinteiro ele voltou a ser. Maria Lúcia, pra sempre vou te amar, e um filho com você eu quero ter. Um senhor de alta classe com dinheiro na mão, e ele faz uma proposta indecorosa, diz eu quero uma resposta de João. Não boto bombas em banca de jornal, no colégio de crianças se eu não faço não. E nem protejo o general de 10 estrelas que fica atrás da mesa com o cu na mão. Acho melhor, senhor, sair da minha casa, nunca brinque com um peixe ascendente escorpião. Mas injustiça e com ódio no olhar, o velho disse, você perdeu a sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida.
Você perdeu a tua vida, meu irmão. Essas palavras vão entrar no coração. Eu vou sofrer as consequências como um cão. Não é santo, Cristo estava certo. Seu futuro era incerto e ele não foi trabalhar. Se embebedou e no meio da bebedeira descobriu já tinha outro trabalhando seu lugar. Falou com o papo que queria um parceiro, também tinha dinheiro e iria se armar. O papo trazia os contrabandos da Bolívia, Santo Cristo os revendia em Planaltina. Mas acontece que um tal de Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos do Santo Cristo e decidiu que com João iria acabar. Mas Pablo trouxe um lanche a ser 22 e o Santo Cristo já sabia atirar. Mas decidiu usar a arma só depois que o Jeremias começasse a brigar. E Jeremias, maconheiro, sem vergonha, organiza a roconha, fez todo mundo dançar. Desvirginar com as mocinhas inocentes que diziam que eram crentes, não sabiam rezar. E Santo Cristo muito não ia pra casa. A saudade começou a apertar. Eu vou me embora, eu vou ver Maria Lúcia. Está em tempo de a gente se casar. E chegando em casa então ele chorou pro inferno. Ele foi pela segunda vez que com Maria Lúcia Jeremias se casou. E um filho nela ele fez. Santo Cristo era forte por dentro, então Jeremias pro duelo ele chamou. É amanhã, 2 horas, na Ceilândia, de frente ao lote 14, é pra lá que eu vou. E você pode escolher as suas armas, que eu acabo com seu sangue e ao seu corpo traidor. E mato da memória, ouça aquela menina, mas só seu que jura e o meu amor. O Santo Cristo não sabia o que fazer quando viu o repórter na televisão, dando notícia do duelo na TV, dando a hora, o local e a razão. No sábado, então, 2 horas, o povão sem demora foi lá só pra assistir. Um homem que atirava pelas costas acertou o Santo Cristo e começou a sorrir. Sorrindo, sangue preso na garganta, João olhou pros bandeirinhas pro povão aplaudir. Olhou pro sorveteiro com agentes de câmeras de TV, filmavam tudo ali. E se lembraste quando era uma criança e de tudo que viver até ali? E decidiu entrar de vez naquela dança. Se havia as cruzes, virou circo, estou aqui. E nisso só chega em seus olhos, então Maria Lúcia lhe reconheceu. Ela trazia um Chester 22, a arma que seu primo Pablo lhe deu. Jeremias, eu sou homem, coisa que você não é. Não atiro pelas costas, não. Olha pra cá, filho da puta, sem vergonha. Dá uma olhada no meu sangue, vem sentir o seu perdão. Eu sou um Cristo com a Chester 22, eu sinto tiros no bandido traidor. Maria Lúcia arrependeu depois e morreu junto de João, seu protetor. O povo declarava que João Santo Cristo era santo, pois sabia morrer. E a alta burguesia da cidade não acreditou na história que viram da TV. E o João não conseguiu o que queria. Quando veio a Brasília, ficou com o diabo ter. O que ele queria era falar com o presidente pra ajudar tanta essa gente que só faz.